Olá, meu nome é Lucas Pérez de Souza, especialista em laser e LED e gerente de pesquisa e desenvolvimento científico da empresa Ecofibras. Estou aqui hoje para apresentar a vocês o equipamento Rehabilite. O equipamento Rehabilite é um equipamento de laser e LED terapêutico desenvolvido para utilização nas áreas de ortopedia, fisioterapia e reabilitação, promovendo efeito analgésico, anti-inflamatório, cicatrizante e redutor de edema, sendo assim uma completa estação de tratamento. O equipamento possui dois aplicadores pontuais canetas, caneta dual de laser vermelho e infravermelho, sendo possível três tipos de emissão, somente a luz vermelha, somente infravermelho ou a combinação das duas, e a caneta de LED azul, para emissão pontual de LED azul. E quatro aplicadores clusters, para atuação em grandes áreas. Cluster dual laser, com três emissores de laser infravermelho e três emissores de laser vermelho. Cluster âmbar e infravermelho, com três emissores de LED âmbar e dois de laser infravermelho. Cluster azul mais laser vermelho, com três emissores de LED azul e dois de laser vermelho. E cluster violeta, com três emissores de LED violeta. Vale citar que, assim como na caneta dual, os clusters combinados também podem atuar com três tipos de emissão. Assim, consolidamos o nosso equipamento como o mais completo da categoria, com aplicadores clusters e canetas, cinco luzes terapêuticas no total e potências eficazes para todos os tratamentos que se dispõe a realizar. Ao receber o equipamento, é importante conferir se todos os acessórios acompanham o produto. A lista de acessórios consta no manual de instruções. Os acessórios que acompanham o equipamento são: botão de parada de emergência do laser e LED. LED indicador luminoso azul de condição de operation, indica emissão da radiação do laser e LED. Indicador luminoso verde de condição read, indica que a radiação do laser ou LED está disponível para disparo. Tecla power on off para ligar e desligar o equipamento. Visor de cristal líquido gráfico, quando iluminado, é indicador de condição do equipamento ligado. Tecla de controle ESC, usada para sair da seleção exibida no display e para interromper a emissão da luz do laser ou LED. Teclas de controle de incremento e decremento, usada para aumentar ou diminuir valores gerais do equipamento ou alterar opções. Tecla de controle ENTER, usada para selecionar a opção exibida no display. Local de conexão do cabo da fonte de alimentação. Conexão de fonte. Conexão para intertravamento remoto. Saída para o cabo de conexão dos aplicadores. Entrada para a chave de segurança.
Instalar o equipamento junto ao usuário e em local firme e plano. Encaixar o conector do cabo de força no local designado na parte traseira do equipamento. Após isso, inserir o cabo de força na tomada de rede de energia elétrica. Inserir a chave de segurança na posição do cadeado fechado e girar no sentido horário para a posição do cadeado aberto. Destravar o botão de emergência girando para o sentido horário. Acionar a tecla Power On Off localizada no painel do seu equipamento. Através das setas, selecionar entre terapia assistida e não assistida. Ao encontrar a modalidade que deseja atuar, clicar a tecla Enter. Iremos iniciar com a terapia assistida, onde o equipamento fornece diversos protocolos prontos. Todos os protocolos foram desenvolvidos através de estudos científicos e com o que há de mais atual no campo da fototerapia. Ao encontrar o protocolo escolhido, basta clicar na tecla Enter. O equipamento te fará recomendações, como no caso, recomenda a terapia LIP como complemento da terapia. E ao apertar novamente a tecla Enter, o equipamento te dará instruções de qual aplicador utilizar. Com o aplicador correto em mãos, realize a conexão do cabo. Aperte a tecla Enter. É importante citar que tanto o operador quanto o paciente devem estar utilizando o óculos de proteção. Posicione o aplicador na área de tratamento e inicie a emissão através do botão de disparo do aplicador. O equipamento possui acompanhamento dinâmico de dose entregue, onde um gráfico te mostra a evolução do tratamento e a porcentagem já realizada. Com auxílio de voz a cada 25% e ao final da aplicação. Note que o protocolo solicita a aplicação da luz infravermelha para analgesia, sendo que essa luz não é visível ao olho humano. Caso seja necessário, é possível interromper a aplicação através do botão do aplicador. Para retornar à aplicação, basta apertá-lo novamente. Aplicação completa. Por favor, use óculos de segurança. Pressione o botão da caneta para iniciar a aplicação. Ao finalizar um ponto de aplicação, o equipamento se pré-programa novamente para uma nova aplicação. Basta alterar o ponto e fazer novamente. Caso não seja o seu interesse realizar uma nova aplicação e sim desligar o equipamento, basta interromper e apertar a tecla Power On Off. Além da terapia assistida, temos também a opção Terapias Não Assistidas, onde o usuário faz a programação manual do seu equipamento. Para acessá-la, basta clicar na tecla Enter. Ao acessar a terapia não assistida, o equipamento te fornecerá todas as opções de aplicadores possíveis. Cada sigla presente na tela se refere a um aplicador e tipo de emissão. Para escolher, usamos as setas para cima e para baixo, rodando entre todas as opções disponíveis. Possuímos quatro opções para caneta dual de laser vermelho e infravermelho. Modo VISI-V808CW, que se refere à emissão de laser vermelho e infravermelho no modo contínuo. VISI-V808 Pulse, que se refere ao modo de emissão pulsado da caneta de laser vermelho e infravermelho. VISI-V808 TEN-CW, que é onde fazemos a emissão de laser vermelho e infravermelho no modo contínuo, porém por tempo. E VISI-V808 TEN-PUL, que se refere ao modo pulsado, emitindo laser vermelho e infravermelho por tempo. Para o nosso cluster dual, que possui três emissores de luz de laser vermelho e três emissores de luz de laser infravermelho, também possuímos quatro opções. Cluster dual CW, que se refere à emissão de laser vermelho e infravermelho no modo contínuo. Cluster dual Pulse, que se refere ao modo pulsado de emissão de laser vermelho e infravermelho. Cluster dual
Tem CW, que é o modo de emissão de laser remaining infravermelho por tempo, e cluster dual tem pulsado, que é o modo por tempo de emissão de laser pulsado. Para a caneta de LED azul, possuímos somente um modo, modo luz azul, onde trabalha com a emissão contínua da luz de LED azul. Dois modos para o cluster combinado de laser vermelho mais LED azul, sendo o primeiro cluster azul e vis CW, sendo o modo de emissão de luz azul e vermelha contínua. Cluster azul e vis pulse, que significa modo de emissão pulsada da luz azul e vermelha em cluster. Dois modos para o cluster combinado de LED âmbar com laser infravermelho, sendo o modo cluster âmbar e IV CW, emissão contínua de laser infravermelho e LED âmbar. Cluster âmbar e IV pool, modo pulsado de emissão de LED âmbar e laser infravermelho. E os últimos dois modos para o cluster violeta, onde eu tenho três emissores de LED violeta, podendo fazer a emissão com cluster violeta CW, modo contínuo, e cluster violeta pulsado no modo pulsado. Como exemplo, programaremos dois modos, um via caneta e o outro via cluster. Escolhemos para o modo caneta a aplicação de laser vermelho e infravermelho no modo contínuo, modo VIS IV808CW. O primeiro modo a ser programado é o tipo de emissão de luz. Esse modo aparecerá sempre que estiver trabalhando com uma caneta com luzes combinadas, pois terá três opções de emissão, as luzes combinadas ou a separação delas. No caso, temos a luz IV, infravermelho, mas a luz visível, vis, vermelha, combinada. Ao clicar para a direita, temos somente a luz infravermelha ou somente a luz vermelha. Perceba que a potência oscila de acordo com a programação do tipo de luz. Temos 100 mW na luz vermelha, 120 na luz infravermelha e 220 quando temos a combinação delas. Próximo parâmetro, basta descer com a tecla para baixo. Para a direita, abrimos a dose em joules e com a seta para baixo, selecionamos a dose desejada. Temos a variação de 1 em 1 joule até 25 joules. Ao programar a dose, tecle Enter para selecionar a opção. O equipamento calculará automaticamente o tempo necessário para a emissão e basta clicar na tecla Enter para configurar os parâmetros selecionados. Por favor, use óculos de segurança. Pressione o botão da caneta para iniciar a aplicação. Para o exemplo de aplicação via cluster, escolhemos o cluster dual no modo contínuo. Cluster Dual CW. Para selecionar, basta clicar na tecla Enter. Por ser um aplicador combinado, também nos dá a opção de alternar o tipo de luz. Selecionar a dose da mesma maneira, clicando com a seta para baixo e para a direita para abrir a caixa, descendo até a dose que deseja trabalhar. O equipamento também calculará automaticamente o tempo e a potência. Para selecionar a dose, desça para joules, clique para a direita para abrir a janela, onde selecionará a dose desejada. Clique Enter, o equipamento calculará automaticamente o tempo necessário de aplicação. Tecle Enter para iniciar. Para selecionar o parâmetro escolhido, use as setas para cima e para baixo e ao encontrar o parâmetro desejado de alteração, basta clicar na tecla Enter. No ajuste de tela, podemos configurar contraste, luz, luz de descanso, tempo de descanso e tempo de desligamento automático. No ajuste de hora, configuramos a hora e data do equipamento, sendo que esse parâmetro já vem previamente configurado. Na opção idioma, temos as opções português, inglês e espanhol. Um dos nossos diferenciais é o auxílio de voz, que é configurado através do parâmetro ajustar áudio. É muito importante citar que tanto o operador quanto o paciente devem estar com óculos de proteção durante a emissão luminosa.
O equipamento Reabilite só deve ser operado e manuseado por profissional da saúde devidamente habilitado. Apresentamos nesse vídeo a versão completa do equipamento Reabilite. Porém, o seu equipamento Reabilite pode ser configurado com aplicadores de acordo com a sua necessidade. Esse foi o treinamento de manuseio do equipamento Reabilite. Para mais informações sobre ele e outros produtos, acesse o nosso site www.ecofibras.com.br. E para mais informações sobre tratamentos, novidades e produtos, nos siga na página do Facebook e no nosso Instagram. Muito obrigado e até a próxima!